Jogo rápido. A partir das novas versões do Photoshop, você consegue dar um zoom em todos os elementos de uma camada específica. Basta apertar Alt e clicar na camada, ó, tô clicando aqui na camada mão, e ele vai diretamente mostrando o máximo do tamanho que ele pode a camada que você selecionou. E conforme eu vou apertando Alt e clicando em outra camada, ele vai me colocando as novas camadas em um tamanho grande. Canal Tratando Foto, vídeo novo toda semana. Boas fotos!